Todas as profecias, elas já foram feitas. O mundo, senhoras e senhores, vai entrar em tão grande depressão que as pessoas vão trombar umas nas outras. Como você vê nos filmes do zumbi. Por falar em zumbi, há uns 4, 5 anos atrás, eu tive um sonho acerca dos zumbis. Anunciei esse sonho para a igreja e falei exatamente o que iria acontecer. Tempos depois, não me recordo bem as datas, talvez seja enganado, não seja só essa data que eu falei, eu disse à igreja o que iria acontecer com as pessoas que não têm o Consolador. Elas iam andar, viver e se matar até como zumbis. Que coisa interessante. Nesses últimos 2, 3 anos, é o que mais nós temos visto nos meios de comunicação. Rádio, jornal, televisão, cinemas, internet. E as pessoas amam. E você já deve ter visto as pessoas até fantasiadas de zumbi. Pessoas com imagens de sangue no rosto, na cabeça, instrumentos de corte atravessados como se tivesse na cabeça. Você já viu isso? Não. Então isso daí já é um prenúncio do que vai acontecer daqui para frente. Por quê? Porque o mundo vai entrar em estado profundo de abatimento, aniquilamento, declínio moral, social, espiritual, vai entrar em desalento, desconforto, esmorecimento, as pessoas vão estar na cova, na fossa, profunda fossa. Remédio, cachaça, droga, não cura. Você vê que por mais que as pessoas tentem ficar libertas, ela até arrisca uma dose excessiva, que se chama de superdose, e vão direto ao óbito. Sabe por quê? Não tem jeito. Tem pessoas que dobram o número de remédio que tomam, não tem jeito. A profecia já está dizendo tudo o que vai acontecer no final dos tempos. O apóstolo Paulo afirma categoricamente para nós, no final dos tempos, que a extrema corrupção dos últimos tempos vai trazer grande problema para a humanidade. Como eu disse, os grandes industriais da farmácia, por mais que eles ganhem dinheiro, por mais que ganhem, e muitos milhões e milhões de dólares, até eles vão à depressão, porque o remédio não traz a cura da alma e do espírito. O apóstolo Paulo, ele declara que os últimos dias serão assinalados por um aumento cada vez maior da iniquidade, da transgressão, da injustiça, das perversidades no mundo. Haverá um colapso nos padrões morais da humanidade, senhoras e senhores. Dentro dessa realidade, se multiplicarão os sentimentos de falsidade, dos consolos falsos. Você veja que as indústrias que mais crescem no mundo são as indústrias que envolvem droga, consolo do depressivo, bebida, consolo para os depressivos. Que coisa tremenda. Porque muita gente bebe e entra em depressão logo depois. A indústria do sexo, consolo para os depressivos. As grandes indústrias que produzem o sex shopping, consolo para os depressivos. As mídias, que são, eu não sei expressar bem, videogames, que em vez de consolar, como eu disse num dos programas, aumenta mais ainda a depressão. A internet, senhoras e senhores, que para alguns parece um consolo, também já está virando doença. As pessoas estão tão dependentes da internet que tem gente que não dorme antes de 5, 6 horas da manhã. E quando se lembram, a hora passou e o cara vai ter que trabalhar. E ele chega na sua empresa depressivo, cansado, abatido, angustiado, sem reflexos para dar continuidade à sua responsabilidade. E dias depois, ele está dispensado por falta de uma produção adequada. Por quê? Os vícios da tecnologia não livram as pessoas da depressão.
E essa depressão, ela vai aumentando. Esses tempos serão espiritualmente difíceis, muito difíceis, senhoras e senhores. Por quê? Verdadeiramente, pessoas de boa índole, pessoas educadas, pessoas finas, pessoas estudadas, formadas, pessoas cujo intelecto é invejável, elas se tornarão pessoas penosas, amarguradas, tristes, abatidas, pessoas desoladas, que viverão em queixas, lamúria, manifestando muitas vezes o pranto, o choro, e cujo remédio não satisfará essas pessoas por causa da ausência do Consolador. Total desequilíbrio. Senhoras e senhores, o apóstolo faz essa advertência a fim de reanimar aqueles que hão de crer em Deus para receberem o Consolador. Reanimar essas pessoas a permanecerem leais. Leais a Cristo e a sua palavra. Leais a Deus e à sua revelação. As plenas bênçãos da salvação, elas serão impossíveis sem o Consolador. O Consolador não é um problema da humanidade, é um problema também para os maus cristãos, para os desobedientes, para os insensatos, para os loucos, para aqueles que não levam a sério as profecias de Jesus, quando ele falou, e trair-se uns aos outros. E isso acontece dentro da igreja. Eu passo por isso. Você não sabe como é duro ajudar uma pessoa, dar a ela a oportunidade de crescer espiritualmente, moralmente, profissionalmente, dar a ela a capacidade de ter um lar, uma família restaurado. E depois você vê essa pessoa na ingratidão. Se nós não temos o Consolador, nós perdemos as estribeiras. Nós perdemos a educação, a fineza, o trato, a humildade e podemos ir à vingança. Graças a Deus nós temos o Consolador, porque nós somos ensinados, por exemplo, não te indignes por causa dos malfeitores. Nem tenhas inveja dos que praticam a iniquidade. Porque cedo serão ceifados e murcharão como a verdura. Confia no Senhor e faz o bem. E habitarás na terra e verdadeiramente sereis alimentados. Deleita-te também no Senhor e Ele te concederá o que deseja o teu coração. Confia no Senhor e te entrega a Ele. Te entrega, entrega o teu caminho a Ele. E Ele tudo fará, tudo fará. Fará sobressair tua justiça como a luz e o teu juízo como o sol do meio-dia. Confia no Senhor, espera nele. Mas, meu querido, quem são esses? Aqueles que têm o Consolador. Quem não tem o Consolador vai à desforra. E que coisa interessante, né? Davi, senhoras e senhores, Davi passou por momentos delicados na vida dele. E um dos grandes momentos de Davi é que ele também acreditou por um breve tempo da sua existência física que a impressão que dá é que não valia a pena confiar em Deus. Ele teve inveja dos malfeitores. Ele teve inveja dos soberbos, dos arrogantes. Ele também entrou em depressão. Sabia disso? Davi também entrou em depressão. Mas quando ele se lembrou em quem ele tinha crido e quem realmente ele buscava e vivia, ele se alegrou de novo. Você pode confirmar isso lá no Salmo 73. Vai lá no Salmo 73. Lá no Salmo 51, por exemplo, Davi, ele reconheceu todos os seus pecados, iniquidades, transgressões, e depois ele disse para Deus que ele queria um coração novo e um espírito novo. Mas ele pediu, Senhor, não retires de mim o teu Espírito Santo. Torna dar-me a alegria da tua salvação. O que significa, senhoras e senhores, que isto ele não conseguiria viver sem o Consolador.
Ele não conseguiria, ele precisava. Então ele apelou, ele reconheceu que era um pecador, que ele era um transgressor, que a maldade estava nele. Ele reconheceu, ele foi sincero diante de Deus. Qual é o grande problema da humanidade hoje em dia? Não são sinceras diante de Deus. Não são verdadeiras diante de Deus. E sabe, tem um texto espetacular que eu prego para a igreja que eu dirijo, que muita gente, inclusive diz, fala naturalmente sem entendimento, eu compreendo, que não existe confissão dos pecados. Você sabia quanto mais as pessoas guardam seus segredos, mais oprimidas elas ficam? Você sabia disso? Você sabia que quanto mais uma pessoa guarda suas próprias maldades e ela tenta passar para os outros que ela é sincera, que ela é verdadeira, que ela é honesta, e fazendo coisas de modo errado, oculto, cuja consciência lhe condena, esta pessoa tem uma propensão violenta de se tornar oprimida e depressiva, você sabia disso? Pessoas que estão, inclusive, amarguradas com a própria alma pelo mal que fizeram a si mesmo, que não sabem se perdoar. E existem pessoas que entram em depressão porque feriram outras e outras, mas não têm coragem de ser sinceras e verdadeiras e se livrar da culpa. Então o apóstolo Paulo, ele fala, senhoras e senhores, em 2 Coríntios capítulo 4, pelo que tendo esse ministério, que é o ministério da reconciliação por Cristo, ele morreu por nós, levou sobre si nossos pecados, nossas iniquidades, nossas transgressões, o castigo que nos traz a paz estava sobre ele, pelas suas pisaduras nós somos sarados. Ele é a nossa reconciliação com Deus. Paulo fala assim, pelo que tendo esse ministério, segundo a misericórdia que nos foi feita, não desfalecemos. Olha que coisa. Não podemos desfalecer, não podemos entrar em depressão, angústia, aflição ou tribulação, de maneira nenhuma. Então nós temos a garantia do Consolador, nós temos a garantia do perdão, da misericórdia, da compaixão de Deus. Claro, isto é possível sim, se nós nos livrarmos da vergonha. Esse é o grande problema. Olha o que ele diz no verso 2. Antes rejeitemos as coisas que por vergonha se ocultam. Então um monte de gente está em depressão, angústia, aflição, porque guardam segredos de morte dentro de si. Segredos desmoralizantes, segredos que lhe provocam grandes angústias, tédios, medos, pânicos. E as pessoas não sabem como se livrar, por vergonha. Não consegue confessar. Quer ver uma coisa? Eu atendi uma pessoa esses dias atrás, que ela foi molestada por um padrastro, aos 7 anos de idade. Molestada pelo padrasto, dos 7 aos 14 anos de idade, e ela carregava com ela, já durante anos e anos, inclusive o padrasto já morreu, ela carregou consigo a depressão, a angústia, o pânico, o medo, e ela me disse, sabe, pastor, eu não conseguia confiar em pessoas mais velhas em hipótese alguma. Para mim, todo homem mais velho ia fazer a mesma coisa que aquele padrasto fez comigo. Ele destruiu aquela criatura. Encheu ela de pânico, de medo, de insegurança, de tédio, de ódio, de ira, de raiva, de cólera. Ela cresceu amargurada, triste, envergonhada, abatida. Nunca conseguiu confessar para ninguém. Sabe por quê? Vergonha. Ela carregou consigo essa vergonha durante anos e anos. Décadas. Segundo ela, ao conhecer a minha pregação, foi ao meu encontro. Passou dias e meses analisando minha conduta, meu caráter, minha postura e se lembrava que eu também sou um senhor de idade. E carregava consigo aquela marca dentro dela, daquele senhor de idade
que a molestou, e agora ela estava diante de um outro senhor que pregava e prega o evangelho. E depois de dias, aonde ela viu a minha sinceridade, o meu amor sincero e fraterno, afetuoso e digno, honesto, ela conseguiu confessar, aos prantos, carregando consigo aquela dor como se fosse naquele exato momento a sua molestação, chorando, pranteando. E eu ali colhendo aquelas lágrimas diante de Deus, o nosso Pai, orando e intercedendo para ver livre de um fardo depressivo, angustiante, que lhe foi colocado nos ombros aos 7 anos de idade e ela, por vergonha, ocultava. Por vergonha ocultava. E aqui Paulo fala, antes rejeitemos as coisas que por vergonha se ocultam. Não andando com astúcia, nem falsificando a palavra de Deus. Muitas vezes, eu vi naquele depoimento que aquela criatura media, julgava e condenava qualquer senhor de idade. Inclusive, poderia ter me julgado. Se não fosse a minha conduta, meu caráter, minha postura, ela poderia estar andando com astúcia e até falsificando. E continuando a falsificar, dizendo que uma pessoa de idade não merece confiança. Graças ao Consolador, ela adquiriu confiança para confessar. E o que ela fez? E assim se recomendou à consciência de todo homem na presença de Deus pela manifestação da verdade. O homem aqui, na razão, sou eu. Como na presença de Deus, ela manifestou aquela verdade que estava oculta dentro dela. Aquela angústia, aquela aflição, aquele tédio. E eu tenho certeza, em nome do Senhor Jesus, que ela estará completamente liberta. Agora, você sabe quantas jovens, quantas mães, quantas pessoas até já com 30, 40, 50 anos carregam essas marcas dentro de si? Filhas violentadas pelos próprios pais, por tios, por parentes, por amigos, por vergonha. As pessoas ocultam suas dores, suas frustrações, entram em depressão, passam a tomar remédios que não cura, que não liberta, a não ser uma boa conversa e uma lavagem da alma pela palavra do Evangelho, viva e que permanece para sempre. E esta palavra que é vida e espírito e que permanece para sempre, ela entra dentro da criatura. Então Deus faz uma troca, arranca o que está podre lá dentro, imundo e depressivo, e coloca palavras de justiça e de alegria. Isso é possível quando se conhece o Consolador. O apóstolo Paulo fala dessa realidade dramática, senhoras e senhores, e apontando que muitos, senhoras e senhores, como ele falou, homens amantes de si mesmos, são homens perversos. Quando ele apresenta essa lista de pecados que nós estamos vendo aqui, sabe, porém isto, que nos últimos dias sobrevirão tempos trabalhosos, lá em 2 Timóteo capítulo 3, porque haverá homens amantes de si mesmo, avarentos, presunçosos, soberbos, blasfemos, desobedientes a pais e mães, ingratos, profanos, sem afeto natural, irreconciliáveis, caluniadores, senhoras e senhores, incontinentes. Homens cruéis, sem amor para com os bons, traidores, obstinados, orgulhosos, mais amigos dos deleites do que amigos de Deus. O apóstolo Paulo está falando que hoje em dia, senhoras e senhores, a falta de amor, a falta do amor, do afeto, da cordialidade, a falta da dignidade, da honra, do respeito, estaria destruindo a humanidade. Jesus falou que por se multiplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriará. Então o amor esfriou, senhoras e senhores. E a revelação
do Novo Testamento mostra isso, que o amor não vale mais nada. O que está valendo é o ódio, a ira, a raiva, a cólera, a blasfêmia, a mentira, a calúnia, a difamação, o desejo de se destruir o próximo, a inveja, o querer destruir o semelhante. Por quê? Porque não existe mais o afeto natural. Não existe o interesse de ver o outro bem. Infelizmente. Isso é uma realidade dramática. Esses últimos dias, essa profecia mostra que Satanás, ele promoverá a destruição da humanidade. Você veja, todos os anos você canta, adeus ano velho, feliz ano novo, que tudo se realize no ano que vai nascer, muito dinheiro no bolso, saúde para dar e vender. Você vê nesses últimos 3 anos a depressão econômica brasileira. A depressão moral, social, intelectual do nosso país é violenta. A depressão espiritual é tremenda. Então eu quero convidar você a refletir com inteligência. A doutrina hoje que existe é a doutrina do medo, a doutrina do pânico, da insegurança, é a doutrina da depressão, meu amigo. Quem leva vantagem com isso? Quem está ganhando com isso? A destruição da família, hoje, meu querido, está trazendo depressão para as crianças. Pais separados, mães separadas. E não adianta brinquedo, senhoras e senhores, não eleva a alegria de uma criança. Assim, são os divertimentos para os adultos, não eleva o grau da sua fortaleza espiritual. Então convido você a entrar em reflexão e analisar se você precisa de um consolador. Como eu disse, e vou voltar lá, Salomão apontou e disse, naquela época, que não havia consolador. Lá no Velho Testamento, os profetas dizem que os homens não teriam consolador. E hoje, na revelação dos últimos dias, os homens desprezam o consolador. E é gratuito. Gratuito. Eu convido você que acredita ainda ou que você está buscando ainda uma resposta para os seus problemas, para as suas lutas, para as suas dificuldades, gratuitamente, o consolador pode entrar na sua vida. Fique atento que eu vou estar ensinando todos os dias, mostrando para você como nós vamos chegar no consolador. Nós vamos até lá. Acesse a tvverbo.com, YouTube, Facebook. Acesse também a Rádio Trenão AM740, de segunda a sábado às 21 horas. Acesse também a redefm.com.br, às 11 horas da manhã, às 18 horas, todos os dias. Você tem um programa muito importante falando com você e com certeza você vai saber plenamente quem é o Consolador. E ele pode entrar na sua vida para você vencer qualquer tipo de problema na sua vida. E passar por qualquer dificuldade com total segurança. Com uma alma cheia de fortaleza. Você é o número um para Deus. Você vale mais do que todo esse mundo para Deus. Aguarde. Até o próximo programa. Até lá.